acha da gente dividir um endereço? Cê tem duas panelas e já dá um bom começo. Eu tenho uma TV e um sofazinho pra nós deitar. É pouco, mas já dá pra começar. A geladeira é das antigas, nem chega perto da inox. O colchão vai ser no chão, depois eu compro a cama box. Junta suas coisas, vem pra cá morar comigo. Nosso cantinho tá pronto, é muito amor envolvido. E o barraco vira mansão de tanta felicidade. E pra lua de mel, parcela em 12 a viagem. Se tem arroz e feijão, miséria, pouco é bobagem. Amor igual ao nosso, não tem dinheiro que pague. Um barraco vira mansão de tanta felicidade. E pra lua de mel, parcela em 12 a viagem. Se tem arroz e feijão, miséria, pouco é bobagem. Amor igual ao nosso, não tem dinheiro que pague. O que cê acha da gente dividir um endereço? Cê tem duas panelas e já dá um bom começo. Eu tenho uma TV e um sofazinho pra nós deitar. É pouco, mas já dá pra começar. A geladeira é das antigas, nem chega perto da inox. O colchão vai ser no chão, depois eu compro a cama box. Junta suas coisas, vem pra cá morar comigo. Nosso cantinho tá pronto, é muito amor envolvido. E o barraco vira mansão de tanta felicidade. E pra lua de mel, parcela em 12 a viagem. Se tem arroz e feijão, miséria, pouco é bobagem. Amor igual ao nosso, não tem dinheiro que pague. Um barraco vira mansão de tanta felicidade. E pra lua de mel, parcela em 12 a viagem. Se tem arroz e feijão, miséria, pouco é bobagem. Amor igual ao nosso, não tem dinheiro que pague. Um barraco vira mansão de tanta felicidade. E pra lua de mel, parcela em 12 a viagem. Se tem arroz e feijão, miséria, pouco é bobagem. Amor igual ao nosso, não tem dinheiro que pague. Não tem dinheiro que pague.